Ok, então bom dia pessoal. Meu nome é Carla, né? Eu vou estar com vocês aqui nesse quadrimestre para essa disciplina de processamento da informação. Eu coloco esse slide inicial aqui com a minha página, que é onde vocês podem aprender um pouquinho mais sobre mim, mas ela no momento está fora do ar, então em algum momento eu espero que ela volte, tá? Mas só para vocês terem uma ideia, então eu tenho graduação em ciência da computação, né? Doutorado em ciência da computação também. Então essa disciplina aqui realmente se encaixa com o meu perfil, digamos assim. O que eu planejei para a aula de hoje é uma coisa bem curtinha, realmente só para tentar motivar vocês com essa disciplina aqui, né? Porque ela, afinal de contas, ela não está sendo ofertada, ela não é, né? Ela é do bacharelado em ciência e tecnologia, não é do bacharelado em computação, apesar de eu ter falado que eu fiz computação. Mas tentar motivar vocês para essa parte de programação, que ela realmente, em geral, é bem relacionada, né, com quem vai fazer computação ou algo assim. Então, tentar tirar esse estigma de que só quem vai fazer computação precisa aprender a programar, né, e coisas do tipo. E explicar também como é que vai ser a disciplina, né, como é que vão ser as aulas, as avaliações, coisas do tipo. Então, se vocês procurarem lá no projeto pedagógico, o que é o processamento, a disciplina, né, de processamento da informação, vocês vão ver que ela tem por objetivo apresentar os fundamentos sobre manipulação e tratamento de informação, principalmente por meio da explicação e experimentação dos conceitos e do uso prático da lógica de programação. E aí a gente gostaria de deixar o aluno que faz essa disciplina, né, capaz de compreender os conceitos fundamentais a respeito da manipulação e tratamento da informação. E auxiliar o aluno a entender a lógica de programação de computadores, adquirir habilidade prática de desenvolver algoritmos básicos para modelar e solucionar problemas de natureza técnico e científica, independentemente de uma linguagem ou de um paradigma de programação específicos. Mas resumindo, o que que a gente quer aqui é aprender a usar um computador para resolver problemas, tá? E quando eu digo aprender a usar um computador para resolver problemas, não significa exatamente que a gente precise de um computador para resolver esses problemas da forma como a gente vai ver nesse curso, tá? Então, só para voltar aqui, né? Quando a gente fala independente de uma linguagem ou um paradigma de programação, a ideia é bem essa. Não é que eu preciso realmente ter um computador lá para poder fazer tudo, para poder resolver esses problemas, né? Para poder entender como esses problemas serão resolvidos. Claro que a gente vai fazer bastante coisa prática. Essa disciplina tem uma boa parte prática prevista. Mas a ideia é vocês lembrarem disso, que mesmo antes da gente colocar a mão no computador para realmente botar em prática o que a gente vai ver, eu não preciso desse computador ali para entender tudo o que vai estar acontecendo, tá? Então a ideia é, dado um problema que eu quero resolver, eu vou discutir uma solução para esse problema, né? Realmente entender o problema, tá? A gente vai. Os problemas, eles têm dados envolvidos, têm informação envolvida, né? Então, a ideia de processamento da informação é justamente essa. Todos os problemas que a gente quer tratar vão ter algum tipo de dado ou de informação ali envolvido. A gente vai tentar entender bem isso, pensar numa solução para esse problema, e aí criar um algoritmo para esse problema, e eventualmente implementar essa solução que foi criada em algoritmo, gerando um programa, tá? Então, o que são essas coisas, né? Um algoritmo é uma sequência bem definida de passos que tem por objetivo resolver um problema, tá? E é só isso. Qualquer sequência bem definida de passos é um algoritmo. Agora, um programa, né? Então, o que eu estou tentando diferenciar essas duas coisas, né? Um programa já é uma sequência de comandos que pode ser executados por um computador, né? Então, essas duas palavras hoje em dia já são um pouquinho mais presentes, talvez, no nosso dia a dia, né? Principalmente programas, que hoje em dia, talvez até a palavra aplicativo seja mais conhecida do que programa, mas, né, no fundo, é a mesma coisa. Algo que tem ali um computador executando.
Mas sobre algoritmos, que é o foco principal, digamos assim, dessa disciplina, vocês entenderem um pouquinho melhor o que são esses algoritmos, tá? Então, a sequência bem definida de passos, como a gente já viu, com o objetivo de resolver um problema, representa o raciocínio envolvido na lógica de programação, tá? Então, a ideia do algoritmo é abstrair detalhes, então, principalmente detalhes computacionais. Então, por isso que eu estou tentando diferenciar o que é um algoritmo do que é um código, do que é um programa. Porque algoritmo, realmente, a gente não está se importando muito com alguns detalhes, que vão ser acrescentados mais tarde, quando a gente eventualmente colocar a mão em um computador para implementar essa coisa, né? Então, o algoritmo realmente só quer saber a ideia. Qual é a sequência de passos? Qual é a ideia para resolver esse problema? Ah, então, abstrair nesse sentido, remover um monte de detalhes, tá? Para realmente focar na solução daquela coisa. E não como é que eu vou fazer uma leitura de alguma coisa, como é que eu vou imprimir algo na tela? Isso começa a ser detalhes, tá? E um algoritmo, ele é tão legal e tão geral que ele pode ser depois traduzido para qualquer linguagem de programação. E aí eu vou definir daqui a pouco o que é uma linguagem de programação. Mas a ideia é justamente essa: você ter uma solução de um problema que é algo que pode ser carregado para qualquer lugar, pode ser explicado para qualquer pessoa, porque ela independe de qualquer detalhe, independe de tecnologia, independe de coisas muito específicas, tá? E aí, como eu disse, né, a palavra algoritmo já está muito no nosso dia a dia, recentemente, mais recentemente, na história da humanidade aí. Tanto porque a gente sempre está vendo por aí notícias, né? Eu coloquei aqui alguns exemplos de notícias. Quem nunca ouviu falar, o algoritmo do YouTube, o algoritmo do Facebook, qualquer coisa do tipo. Então, a palavra algoritmos está aí, um pouco mais comum para a gente. Também tem o fato de que hoje em dia praticamente tudo envolve algum computador de alguma forma, né? Todo mundo praticamente tem um celular, alguma coisa, algum dispositivo que faz computação. Ali tem algum algoritmo envolvido, tem algum programa, né, envolvido, que foi criado a partir de algum algoritmo. Mas também porque algoritmo, eu digo que algoritmos estão no nosso dia a dia, também porque eventualmente a gente faz algumas coisas no nosso dia a dia que podem ser mais ou menos detectadas como algoritmos. A gente faz algum passo a passo de alguma sequência de ações para algumas atividades aí, que pode até ser definido como algoritmo também. Eu vou começar com eu vou dar um exemplo aqui que é meio ruim, de certa forma, porque não é um algoritmo que a gente vai ver no restante do curso, né? Mas é uma ideia de passo a passo de sequência de coisas aqui. De tarefas para resolver um problema. Mas esse exemplo, por mais ruim que seja, assim, por não ser nada tecnológico, né, ele ainda é melhor do que falar de receita de bolo, receita de alguma coisa na cozinha dessa forma. Eu, particularmente, não gosto de falar para vocês: ah, algoritmo é que nem uma receita de bolo. Porque quem faz bolo sabe que você não tem, às vezes, como seguir exatamente aquela receita que foi dada para você. Às vezes você tem que. Por exemplo, se tiver escrito lá, deixa o seu bolo no forno por 40 minutos, não é exatamente 40 minutos que você vai deixar no forno, né? Então, eu não gosto tanto eu não gosto de ligar algoritmos a receitas, porque não é tão preciso assim. Algoritmo é para ser algo um pouquinho mais preciso, tá? Então, vamos pegar esse exemplo aqui, que é trocar uma lâmpada, tá? Então, pegue uma escada, posicione a escada embaixo da lâmpada, busque uma lâmpada nova, suba na escada segurando essa lâmpada nova. Retire a lâmpada velha, coloque a lâmpada nova. Tá? Então, é uma sequência de passos tentando resolver aí meu problema de trocar de lâmpada, certo? Qual que é um pequeno problema desse algoritmo aqui? E se a lâmpada estiver boa? Por que que eu vou realizar essa sequência de passos aqui se a minha lâmpada estiver boa? Tá? Então tá, então eu tenho que, na verdade, fazer aquela sequência de passos só se a lâmpada não estiver acendendo, né? Então, se a lâmpada não estiver acendendo, aí sim faz sentido fazer tudo isso, né? Pegar a escada e tudo mais. Beleza, agora eu tenho uma sequência de passos aqui que tem um teste, né, para eu realizar ela de fato antes.
Esse teste aqui a gente costuma chamar, é um teste condicional, né? Então ele está condicionando todos esses passos que estão ali abaixo dele a serem feitos só se aquilo ali for verdade de fato. Ok, eu ainda não estou tratando exatamente do meu problema aqui, porque e se essa lâmpada nova que eu coloquei também não funcionar, né? Então a gente tem que começar a pensar nesses detalhes para realmente conseguir resolver o problema como um todo, né? O meu problema de trocar a lâmpada, talvez com este algoritmo aqui, não seja resolvido, porque eu posso ter pegado uma lâmpada nova também ruim. Então eu fiz um outro algoritmo aqui agora. Então, se a minha lâmpada não estiver acendendo, faça todo esse processo, né? Pegue a escada, posicione a escada lá embaixo, troque, né? Mas se essa lâmpada nova também não acender, então vai buscar uma outra lâmpada, sobe de novo na escada, retira a lâmpada velha e coloca a lâmpada nova. Tá? Então agora eu dei um passo a mais. Eu tentei trocar a primeira lâmpada, aí pode ser que ela não tivesse, a nova que eu peguei não estivesse funcionando, pego uma outra então e tento trocar de novo. Mas ainda tem um problema com essa abordagem, né? E se essa nova também não funcionar, né? Então eu não vou. Então a ideia aqui é que eu não vou parar eu não vou trocar a lâmpada só uma vez. Eu só vou parar de fazer essa tentativa de trocar de lâmpada quando a lâmpada nova acender realmente, né? Então veja, se a lâmpada atual não acende, pega uma escada e coloca a escada lá embaixo. Agora eu vou ficar nesse processo de busco uma lâmpada nova e troca ela até que eu realmente consiga colocar uma lâmpada lá que acende, né? Então enquanto a lâmpada não acender, busco uma nova e troca. Não acendeu ainda, busco uma nova e troca. Não acendeu ainda, busco uma nova e troca. Este novo comando que eu estou colocando aqui, enquanto a lâmpada nova não acender, é um comando de repetição. Então, fica nessa repetição ali até que essa condição que esteja aqui seja satisfeita, né? Então, enquanto ela não acender, você repete, mas eventualmente ela vai acender. Ok, daí você pode parar com esse processo. Eu dei esse exemplo aqui, eu achei ele interessante porque ele insere esses três termos importantes para a gente, são comandos sequenciais, né? Então, esse comando de busca a lâmpada, sobe na escada, retira a lâmpada velha, são comandos que são feitos na sequência, né? Tem esse comando de condição, então só se a lâmpada não acender é que você vai fazer tudo isso, então eu dei uma condição ali. E tem os comandos de repetição. Enquanto ela não acender, você faz esse processo. Esses três, isso é tudo que a gente precisa para escrever o algoritmo, né? Então, comandos sequenciais, comandos condicionais e comandos de repetição. Então, isso, eu estou falando para vocês, vejam, é algo bem forte. Com esses três tipos de comandos, qualquer algoritmo pode ser escrito. Tá? Então, hoje em dia, que nem eu falei, vou falar do algoritmo do YouTube. Então, o que tem lá atrás, não, tem algum programa lá que faz comandos de repetição, comandos de condição e alguns comandos sequenciais. E é isso. Tá? Então, com essa ideia dessa disciplina, dá para vocês esses comandos básicos. É claro que vocês não vão sair daqui sabendo fazer um algoritmo que funcione, sei lá, no Instagram, qualquer coisa assim, mas com esses três comandos básicos, vocês podem construir um dia na vida de vocês, se chegarem a fazer algoritmos bem mais complexos. Tá? Então, a ideia é essa, vocês aprenderem esses comandos básicos que realmente estão em todos os outros algoritmos e programas por aí. Mas tem um exemplo que é um pouco melhor, que eu gosto mais do que esse exemplo da lâmpada, que é um algoritmo também que vocês já usam, aprenderam lá na quinta série, sei lá, quarta série, fazer continha. Isso, e vocês estão seguindo um algoritmo lá. Então, se eu quero fazer essa conta, quero somar dois números, com vários dígitos. Tem um algoritmo que a gente segue aqui, olha. Eu vou começar lá do dígito menos significativo, vou somar esses dois. 8 mais 4 vai dar 12. O 2 vai ficar aqui, vai subir o 1. Isso é um algoritmo que a gente está seguindo. Agora eu vou seguir para essa casa aqui, né? Vou somar 7 mais 3 mais 1. Aí vai dar 11, vai subir 1 também. 6 mais 2 mais 1, 9.
Não teve o carry dessa vez, né? Não carregou nada. 5 mais 1. Então, veja, eu estou fazendo um algoritmo, eu estou seguindo uma sequência de passos exatamente aqui para fazer essa soma. Divisão, multiplicação, subtração, a gente aprendeu algoritmos lá na nossa infância e a gente segue esse passo a passo também, tá? Então, esse exemplo aqui eu acho que é muito mais legal de algoritmos no sentido do que a gente vai ver, né, nesse curso. Tá? A gente vai estar resolvendo problemas desse tipo. Quero somar dois números com muitos dígitos. Qual é o algoritmo para fazer isso? Inclusive, a gente já viu que, né, na infância aí. Veja que a gente está fazendo uma repetição aqui, né? Qualquer que seja a posição aqui que a gente está somando, né, a gente está sempre fazendo a mesma coisa. Estou somando esses dois números, eventualmente veio um ali ou não, né? Vou somar ele também, se ele vier. Vou deixar um número aqui embaixo, e se esse número tiver, se a soma, né, total deu dois dígitos, um dos dígitos vai para a próxima. Então, é um passo a passo também, né? É um algoritmo bem definido que a gente tá seguindo para somar esses dois números. Beleza? E aí, qual que é a ideia também para representar algoritmos, né? A gente vai ver um pouquinho, em geral, de algumas representações em fluxograma, porque vocês já estão acostumados com fluxograma, né? Tem um monte de meme por aí para vocês seguirem fluxogramas, mas eu peguei esse daqui que é da matrícula, né? Então, eventualmente, vocês até viram algum desse tipo. Ah, então, o fluxograma é isso, é um monte de bolinha, tem alguns losangos ali e tem algumas setinhas de por onde seguir, tá? Ele tem um ponto de início, né, que é o início do nosso algoritmo também. Então, ali, ingressantes de 2020 terão matrícula garantida em disciplinas obrigatórias. Aí segue, né, tem uma setinha mostrando por onde seguir. Esse losango está indicando um teste, uma condição, né, um condicional, estilo aquele lá da lâmpada. Você sabe quais são essas disciplinas que você será matriculado? Só tem duas possibilidades de resposta para uma pergunta dessas, sim ou não, tá? Então, a ideia em algoritmos também é isso. Quando você colocar um losango aqui, uma condição, você vai ter duas opções de resposta, sim ou não, tá? Se você sabe, então você segue por esse caminho aqui. Se você não sabe, você segue por esse outro. Ah, então a representação. Aí, quando você seguiu pelo sim, por exemplo, né? Veio outra pergunta, outra condição. Você pretende cancelar alguma matrícula ou se matricular em outra disciplina? Sim ou não também, tá? Só tem essas duas opções. Então, o fluxograma é basicamente isso, tá? Eventualmente você chega num ponto, por exemplo, aqui, né? Então, você pretende cancelar alguma matrícula ou se matricular em outra? Sim. Então, segue por esse caminho. Ah, você pode fazer esse cancelamento lá na primeira fase de matrículas. Então, tá te dando agora um comando, né? Te avisando, você pode fazer isso. Não é, isso aqui não é uma condição nem nada, tá? Então, os fluxogramas são basicamente isso, um monte de passos para você ir seguindo, né? Eventualmente você tem uma decisão ali que ramifica, né? Você pode seguir por um lado ou para o outro, tá? Então, como eu disse, eu vou usar pouco essa ideia do fluxograma, mas para vocês terem uma ideia, acho que ajuda também a entender um pouquinho como é que passo a passo vai estar acontecendo. O que a gente vai mais usar também é essa representação em pseudocódigo, que é o que eu mostrei antes ali da lâmpada, né? Que é mais parecido, de certa forma, com o português. Eu coloquei um cuidado aqui, porque não é exatamente o português que a gente vai estar usando, né? Então, a gente não pode chegar a escrever um algoritmo, por exemplo, me mostre aí 10, né? Um comando assim, me mostre os 10 primeiros números ímpares. Então, a gente não consegue dizer isso porque isso não. A gente não tem nenhum computador, nada que consiga olhar para esse comando, me mostre 10 números ímpares, e entender que isso realmente é algo a ser feito. E isso é algo que a gente consegue entender porque a gente está falando um com o outro, tá? Não é algo que a gente consiga entender, que uma máquina consiga entender. Então, por mais que esses algoritmos que a gente vai escrever não estão pensando em computadores.
Ele tem que ter uma linguagem um pouquinho mais parecida, sim, com os computadores, com a linguagem que os computadores conseguem entender. Aí não, no sentido assim de são comandos mais simples, tá? Então a ideia, e o português, outro perigo do português é que ele é ambíguo, né? Então a gente realmente não pode simplesmente escrever um texto em português e chamar aquilo de algoritmo. Então, a gente vai ter umas regrinhas aí que a gente vai ver já amanhã mesmo na próxima aula. Bom, mas então tá, algoritmos, a ideia é essa, né? Sequência de passos que são passos simples de serem entendidos, são passos não ambíguos, que a gente sabe realmente o que está acontecendo ali. E para diferenciar de programas, né? O que que é um programa? Aliás, só lembrando, né? Então eu falei lá no começo para vocês, resumindo o que que essa disciplina é, ela é uma disciplina onde a gente vai aprender a usar o computador para resolver problemas. E aí eu estou falando para vocês que eu vou escrever pseudocódigo em português ou parecido com português. Mas beleza, algoritmos, os computadores não falam português, né? Então tem esse pequeno entrave aí, que a gente não pode também pegar qualquer algoritmo e falar para o computador, toma, resolve esse negócio. Então, uma vez que a gente tem um algoritmo que está lá escrito em pseudocódigo, com algumas coisas parecidas com português, a gente ainda precisa traduzir eles, se a gente realmente quiser criar um programa, né? Se a gente realmente quiser usar um computador para fazer aquilo, a gente precisa ainda traduzir esses algoritmos numa linguagem que os computadores possam entender. Computador, gente, é uma máquina que, quando ele foi criado, veja, a ideia era, resolver coisas que estavam repetitivas demais para o ser humano resolver, né? Então, inicialmente, inclusive, a palavra computador era até usada para as pessoas que faziam contas, as pessoas que ficavam calculando lá. Elas eram chamadas de computadores porque elas ficavam lá fazendo um monte de conta. Mas era que nem eu mostrei para vocês a soma ali. Aquilo é uma coisa muito técnica, né? Assim, é uma repetição da mesma coisa, né? Então, não tem nada ali que envolva pensar muito para fazer uma continha de mais, de menos, de multiplicação, divisão, né? Então, vamos criar uma máquina para fazer isso para a gente e eu posso usar meu tempo para fazer outra coisa mais produtiva, né? Então, o computador é isso. É um negócio muito burro que só vai seguir fazendo o que você mandar ele fazer, tá? Então, a gente vai dar essa sequência de passos aí para ele fazer, e ele vai fazer aquela sequência que foi passada para ele fazer, tá? Ele não é esperto não, tá bom? Mesmo que a gente vê hoje a inteligência artificial, gente, inteligência artificial não é nada mais do que um monte de comando de sequencial com condição com repetição, tá? É um algoritmo lá que vai estar que está fazendo exatamente esses mesmos comandos que a gente vai ver aqui. Então, a questão é justamente essa: como eu escrevo esses comandos para que o computador possa fazer o que eu realmente quero que ele faça, tá? Então, a gente precisa aprender a escrever esses comandos na linguagem que o computador entenda. Literalmente falando, o computador entende zeros e uns, tá? Isso aqui, Isso aqui é a linguagem de máquina. É um monte de números. Aqui tá em representação hexadecimal, mas dá para representar isso em binário. A ideia é essa, que o computador está entendendo que tem energia vindo ou não tem. Basicamente é isso. Os primeiros programas que foram sendo feitos realmente precisaram ser feitos dessa forma aqui. Você colocando uns comandos bem linguagem de máquina mesmo, para que ele pudesse entender. Isso que está aqui do lado são alguns comentários só para a gente entender o que está acontecendo, tá? Então, aqui, tudo isso daqui está sendo feito só para o computador imprimir em tela a frase, né? Hello World, que em geral é o primeiro programinha que a gente faz. Felizmente, com o tempo, a coisa foi melhorando, né? Eu não Ah, os primeiros eu preciso escrever dessa forma aqui, mas a gente vai começar a ter alguma coisa um pouquinho mais esperta para escrever programas, tá? E aí essa coisa um pouquinho mais esperta é justamente usando uma linguagem de programação.
Linguagem de programação é uma linguagem bem formal, que contém instruções, símbolos específicos, palavras-chave específicas e regras semânticas e sintáticas bem definidas, tá? Então, regras sintáticas. Olha, tem que ser nessa ordem que você vai escrever essa frase, tá? A gente tem, se vocês lembrarem de em algum momento vocês estudaram gramática portuguesa na vida, a gente tem construções bem definidas, mesmo no português, né? Então, é sujeito, verbo, né? Então a gente tem uma ordem, a gente tem uma ordem de sintaxe também no português, tá? A ideia de uma linguagem de programação é também isso, tá? Então tem que seguir essa ordem bem certinha para escrever essa frase. E mesmo assim, depois essas coisas ainda têm que fazer sentido, né? Então eu posso até ter uma frase construída da forma certinha, porque eu estou falando que é uma linguagem, né? Então eu estou usando palavras também, eu estou escrevendo uma frase ali. Mesmo em uma linguagem de programação, escrevi a frase corretamente, sintaticamente ela faz sentido, beleza, mas quando eu for realmente ver o significado daquilo ali, também vai fazer sentido, então também tem umas regras semânticas que a gente precisa seguir. Bom, então isso só para vocês entenderem, né, que a linguagem de programação elas têm esse formalismo bem mais definido aí. Os comandos em uma linguagem de programação são, de certa forma, próximos da linguagem humana, mas também muito mais próximos do que aquilo que eu mostrei para vocês no outro slide ali, que são só números, né? E aí, uma vez que a gente escreve esses códigos em linguagem de programação, os nossos computadores vão ter programas que vão ler esses comandos e traduzir isso para aqueles códigos binários, né? Para esses números aqui. Então, a gente não precisa se preocupar com aqueles números mais, só quero realmente escrever o meu código aqui, o próprio computador vai ter um programa que vai ler isso daí e traduzir depois. Esses programas, só para já introduzir o termo, né, são chamados de compiladores ou interpretadores. Então, veja, tá meio circular isso aqui, né? Olha, eu preciso escrever um código para o computador, que é em zeros e uns. Eu vou primeiro escrever algo em linguagem de programação. Aí vai vir um outro programa que vai traduzir isso, né? Então, o primeiro realmente, primeiro desses compiladores ou interpretadores, precisou ser feito em código de máquina, tá? Então, não é tão circular assim. Mas agora eu tenho um programa aqui, agora ele pode vir ler o código que eu fiz, e aí tudo tá certo. A nossa ideia, quando a gente for escrever algoritmo, é um pouquinho se aproximar, sim, das linguagens de programação. A gente vai ter algumas liberdades, por estar falando de algoritmos e pseudocódigo, né, de escrever coisas que a gente não consegue exatamente escrever nas linguagens de programação. Mas a ideia é a gente se aproximar, um pouquinho dessas duas coisas, tá? Desses comandos aí. Bom, mas então, só para dar uma ideia aqui para vocês, né? Então, vou tentar agora escrever Hello World com uma linguagem de programação um pouquinho melhor, né? Que não envolva realmente só números. Então, isso aqui está em linguagem Assembler. Então, melhorou um pouquinho. É uma linguagem que a gente chama de Assembler, porque é de montagem. Ela é um nível logo acima ali da linguagem de código binário de zeros e uns. Então já tem alguns comandos, algumas palavras que a gente já consegue entender um pouquinho mais. Main, né, que é principal em inglês, global, a gente consegue entender. Print, que é de imprimir, então já fica, tá realmente tentando imprimir alguma coisa, né? Mensagem, olha, tá tentando imprimir uma mensagem. Então, por mais que a gente não saiba exatamente o que são esses comandos e como eles funcionam, dá para entender um pouquinho melhor agora que realmente, ó, tô querendo imprimir essa mensagem aqui, Hello World. Existem muitas, muitas linguagens de programação, né? Então, a coisa, depois que o computador surgiu, que a gente viu que precisaria dessas linguagens aqui, outras foram sendo criadas. Então, por exemplo, surgiu COBOL. COBOL também é uma linguagem que ela é bem antiga, né? Acho que ela é da década de 50. Mas ela é muito usada ainda hoje em dia, tá? Principalmente nos programas que a gente tem nos bancos. Usa bastante COBOL ainda.
Então, também tem algumas palavras. Então, quando eu disse lá aqui que uma linguagem de programação, né, ela tem palavras-chave. Então, isso que está mais destacado aqui em azul são palavras específicas daquela linguagem. Display Hello World, que é o que a gente vê aqui, né, realmente é aqui que o programa está acontecendo, é aqui que ele está mandando imprimir Hello World. Um pouquinho mais acima assim, né, um pouquinho. Mais alto nível, então a gente está subindo o nível, né? Então eu estava no nível bem baixo, código lá de máquina, consegui subir para o Assembler, COBOL um pouquinho melhor. Agora a gente está num nível um pouquinho mais acima, Pascal. Olha como ele é bem mais simples, né? Ele está dizendo que tem esse programa, começa aqui, begin, escreva hello world, write hello world, e end, acabou. Então, isso daqui também tá imprimindo ali para a gente em tela esse texto. Um pouquinho acima, um pouquinho mais alto nível também, a gente tem Java. Java é uma linguagem muito famosa, talvez você já tenha ouvido falar também. Então, tem algumas construções específicas, né? Então, isso aqui é a sintaxe do Java, por exemplo, para criar esse programa principal aí. Tem que ser desse jeito, né? Essas palavras têm que existir. Quero imprimir alguma coisa? Tem que ser dessa forma. System.out.println. Então, essa é a sintaxe dele. Perto de Java, parecido com Java, tem a linguagem C também. Essa, em particular, é a minha linguagem favorita. É uma das primeiras linguagens que a gente, quando a gente faz o curso de ciência da computação, é uma das primeiras linguagens que a gente vê, né? Ela realmente é bem poderosa. E está aqui Python, uma linha para imprimir Hello World. Então veja de onde a gente saiu para onde a gente chegou, né? Com uma linha a gente consegue imprimir esse negócio. E Python é o que a gente vai usar nesse curso, tá? Certo. Então, o que é programar, né? Por que que eu preciso saber programar? A ideia toda dessa primeira aula é deixar vocês a par aí desses termos que a gente vai usar durante o curso, mas também tentar motivar vocês, tá? Então, programar certamente é algo muito necessário para quem vai fazer computação, que é um dos melhores cursos que existem. Se você ainda não sabe qual curso você vai fazer depois no pós-BI, pensa aí em computação. Espero pelo menos que no fim desse curso aqui você tenha uma ideia de. Talvez tente mudar para o lado bom aí da força. Certamente é necessário se você vai querer ser programador na sua vida, né? Então, nem não precisa. Se você já tem isso em mente, eu não preciso te convencer de nada. Mas se você vai querer fazer outra coisa, eu tenho que tentar te convencer assim, tá? Então, aprender lógica de programação, e não só programar realmente uma linguagem específica, mas a intenção desse curso é aprender essa lógica de programação, tá? Essa forma de ordenar as ideias. Num passo a passo aí de comandos sequenciais, condicionais e repetição, aprender isso é importante também em outras áreas, tá? Então, por exemplo, se você quiser automatizar algum processo, como eu disse, né? Toda essa história de computação começou quando a gente tinha que fazer muitas contas e não queria fazer, porque é chato demais. Vou colocar uma máquina para fazer para mim. E a ideia continua sendo a mesma, né? Ah, eu tenho que. Eu trabalho com química e tenho que tabelar um monte de coisa aqui, né? Colocar um monte de coisa em tabela e depois fazer uma análise em cima disso. Automatiza. Você escreve o seu programa lá para fazer isso para você. Você vai fazer outras coisas. Para fazer simulações e testes antes de criar ferramentas ou protótipos, né? Então, eventualmente você vai trabalhar em algum lugar que você não vai gastar muito tempo e dinheiro já fazendo alguma coisa, já construindo aquele negócio. Mas você faz alguns testes, você pode simular se aquilo vai funcionar, né? Se realmente vai valer a pena investir aquele tempo e dinheiro depois na coisa física, faz algumas simulações antes. Testar hipóteses, né? Então a gente tem essa ideia aqui. Então a gente pode usar bastante computação para fazer testes, para imaginar coisas. Oh, meu Deus, esqueci a palavra. Para testar coisas, para testar ideias probabilísticas, né? Então você pode tentar de alguma forma verificar se realmente aquilo faz sentido você. Se aprofundar em pesquisar aquilo depois, testando a sua hipótese primeiro.
para resolver alguns sistemas complexos ou equações, de equações, né, que eventualmente não conseguem ser resolvidos por coisas tipo MATLAB, né? Então você pode, você mesmo usar, você criar alguma ferramenta que vai resolver um sistema, ou tem várias outras também que você pode usar já prontas, tá? Para usar bem funcionalidade de planilhas. Então, não vou trabalhar com nada disso, mas você vai mexer com planilha? Tem código dentro de planilha. Então, quando a gente está andando numa planilha, a gente coloca igual. O que vai vir aqui depois é um código, tá? Então, se eu fizer igual 8 mais 2, né, do Enter, vai aparecer o 10 ali. Está sendo feita uma conta. Mas tem muito mais coisas que podem ser feitas dentro de planilha do que ficar somando coisas, tá? Então, minimamente para usar bem essas funcionalidades, vale a pena você saber programar, porque você vai entender bem o que está acontecendo lá. Para fazer um site, hoje em dia, para fazer site também é bom você entender um pouquinho do que está acontecendo ali de questão de programação. Para escrever um documento importante, aqui já fica uma dica para vocês alguma vez na vida aprender LaTeX. É um programa que eu uso, por exemplo, para fazer esses slides aqui. Gente, vocês não fazem ideia da qualidade de documento que o LaTeX faz e um documento que você faz lá no Word, né? Então, eventualmente você vai trabalhar em algum lugar, você quer escrever uma apostila, quer escrever alguma coisa um pouquinho mais elaborada? O LaTeX é uma linguagem que você vai usar para escrever aquele documento. E se você sabe programação, você entende um pouquinho mais dos comandos desse negócio aqui também, para fazer esses documentos, tá? Nem que seja também só para você detectar situações onde uma solução computacional pode trazer benefício. Então, você está trabalhando com algo. Tá, então realmente não vou fazer nada disso aqui, mas eventualmente você está lá e fala: ah, se tivesse um programa para fazer isso, seria melhor. Eu não vou fazer, porque eu só aprendi a programar lá em processamento de informação, mas eu sei que aqui um programa seria bom. Então, você detectou aquilo porque você sabe que é possível. Colocar uma solução computacional ali. Então, por mais que você não seja a pessoa que vai fazer essa solução computacional, você sabe que daria para fazer. Certo? Então, espero que vocês entendam, né, o quão importante hoje em dia é aprender a programar, mesmo que não seja para você trabalhar diretamente com programação, mas faz diferença sim. Essa forma de pensar estruturada aí da lógica de programação faz diferença sim. Acontece que programa. Então tá, você agora está motivado a programar. Mas para programar, a gente ainda precisa de ter muita paciência e atenção a detalhes. Gente, quando eu digo muita paciência mesmo, tá? É você bater a cabeça ali, não sei como é que eu vou resolver isso. Tentei de um jeito, não deu certo, isso aqui não faz sentido. São horas mesmo que a gente precisa até realmente chegar num ponto em que aquilo está mais confortável, tá? Então, não se desesperem e tenham paciência, tá? E atenção a detalhes, porque, assim, uma vírgula que você errar pode estragar a coisa toda, tá? Um E que você escreveu pode estragar a coisa toda. Então, atenção a detalhes mesmo. Mas você não vai estar sempre às cegas, tá? A gente tem. Quando a gente começar a executar algum programa, a gente vai eventualmente receber mensagens. Então, tenha tempo, pare, leia a mensagem, tá escrito lá o que você precisa fazer, o problema, o erro que deu, esse tipo de coisa, tá? Então, é paciência nesse nível aí, tá? De não sair tentando resolver de qualquer forma. É pensar, parar e pensar antes de agir, tá? É por isso que a gente vai também trabalhar essa coisa dos algoritmos, de pensar em soluções antes de já colocar a mão no computador. Para também aprender a ter um pouco mais dessa atenção a detalhes aí, a paciência, tá? E também, né, como eu disse, a maioria dos problemas não vão ser resolvidos na primeira tentativa. Então, não deu. Volta, repensa de novo a sua solução, vê se faz sentido mesmo e faz de novo, tá? Paciência também, porque os nossos primeiros programas vão ser muito simples. Então, é isso, eu vou somar dois números, tá? Não vou sair daqui sabendo fazer detecção de coisa em imagem. Eu vou sair daqui sabendo somar dois números e fazer algumas coisas um pouquinho mais espertas. Mas é o que eu disse para vocês, essa é a base, né? A partir daqui a gente pode construir e eventualmente vocês podem chegar a fazer
algoritmos que conseguem detectar padrões em imagens. Isso é possível, sim. Então, e também aquilo, né? Uma vírgula, um parênteses errado pode estragar tudo. Então, atenção a detalhes. Aprender a programar é diferente de decorar todos os comandos e nomes que estranhos que vão ter. Então, como eu mostrei vários exemplos de linguagem de programação para vocês antes, cada linguagem de programação é diferente. Cada uma delas tem um comando específico, cada uma delas tem uma sequência específica de uma forma diferente de escrever as coisas. E decorar aquilo não é aprender a programar, tá? Aprender a programar é aquilo que eu estava tentando mostrar lá no começo com algoritmos. É entender que tem essa coisa de sequência de sequências de comandos, tem esses. Entender quando que eu vou precisar colocar essa condição, quando que eu vou precisar colocar uma repetição. Então, é bem desassociado de realmente uma linguagem de programação específica, tá? Então, é o que eu vou tentar fazer nesse curso com vocês. A gente não está aqui para aprender Python, por mais que a gente vá usar o Python, a gente não está aqui para aprender o Python, a gente está aqui para aprender a programar, tá? A gente está aqui para entender lógica de programação. Talvez você já tenha ouvido falar disso, porque aprender a programar é como andar de bicicleta, porque você não esquece uma vez que você aprende, só que você só vai aprender fazendo, tá? Então não adianta você assistir vídeo de gente andando de bicicleta. Se você não for lá e tentar andar de bicicleta, você não vai aprender, tá? Então, todo professor tenta falar isso também, né? Ah, essa disciplina aqui, se você não fizer exercício, você não vai aprender. É verdade, né? Nessa disciplina aqui, principalmente. Se você não parar para fazer exercício, você não vai aprender, não. E a beleza disso é que, uma vez que você entendeu o que é realmente programar e aprendeu aquilo, quando você troca de linguagem de programação, a dificuldade é menor para realmente aprender essa nova linguagem. Porque todas elas vão ter isso dos comandos sequenciais, os comandos condicionais, os comandos de repetição, todas elas. Só muda a forma de escrever. Mas se você sabe o que é um condicional, se você sabe o que é uma repetição, você só precisa aprender a escrever depois na outra linguagem, tá? Então, a nossa intenção é essa. É você sair daqui aprendendo esse básico, né? E eventualmente, se precisar de outra linguagem, você troca fácil. E aí, então, voltando, né? Mas a gente vai começar bem lá de baixo. Então, a ideia eu vou querer resolver problemas tipo esse. Olha, eu tenho uma equação de segundo grau aqui, eu sei quem é A, quem é B e quem é C, eu quero descobrir o valor de X. Tá? Então, aí, nesse sentido, a gente vai. Te dei um problema desse tipo. Bem mais tranquilinho, né, de entender e o que ele é. Eu vou começar escrevendo, então, um algoritmo para ele. Então, meu algoritmo vai ser uma coisa com essa. Os novos algoritmos que a gente vai ver e tentar escrever são desse tipo aqui. Então, tem um comando ali falando, leia ABC. Como que você vai ler ABC? Não sei. Isso, quando você for fazendo uma linguagem de programação, você se preocupa em como é que faz para ler um A, um B e um C. No pseudocódigo aqui, no algoritmo, leia. Vai, tá? Então alguém vai. Você mesmo pode imaginar, olha, o A então vai valer 3, o B vai valer 7, o C vai valer menos 2. Beleza. Tá? Então é nesse sentido que o algoritmo tá aqui para facilitar. Então eu tô realmente deixando detalhes de lado aqui. Só quero imaginar que é possível ler três números. Vou calcular o que a gente chama de delta, né? Então, veja, isso aqui é um pseudocódigo. Eu posso usar um símbolo estranho, que é o delta. Eu posso escrever B ao quadrado. Esse tipo de coisa a gente vai ver depois, que não é sempre que a gente consegue traduzir exatamente para uma linguagem de programação. Ah, se o delta. Isso aqui é bem parecido com o que a gente faz quando a gente vai resolver uma equação de segundo grau, né? Calculei o delta. Se o delta for zero, eu sei que eu só vou ter uma raiz. E essa raiz é menos b sobre 2a. Se o delta for negativo, ele vai ter raízes imaginárias. Aqui para a gente não importa, então dá erro. E se o delta não for zero, eu sei que eu tenho duas raízes. Uma é menos b mais raiz de delta, a outra é menos b menos raiz de delta, né? Então, isso aqui é um pseudocódigo mesmo, tá? É algo assim bem. Só para a gente entender a ideia do que está acontecendo. Quando você vai passar isso aqui para uma linguagem de programação, a gente já começa a perceber alguns problemas.
Eu vou falar aqui, mas não que vocês precisam entender exatamente, lembrar disso depois, né? Mas quando a gente tem esses comandos aqui de devolve, nas linguagens de programação, isso tem que ser bem assim, tem que ser consistente, tá? Então, eu não posso uma hora devolver um número, a outra hora devolver uma mensagem, uma outra hora devolver dois números. Eu tenho que devolver a mesma coisa sempre. Então, aqui em pseudocódigo, tudo bem eu fazer isso. Numa linguagem de programação, a gente vai ver que não, tá? Então, a ideia é justamente essa, que eu não estou me preocupando com esse detalhe, né? De, ai, nossa, eu sempre preciso, ou eu devolvo um número, ou ninguém vai entender nada. Não, eu vou devolver aqui o que parece mais adequado, porque isso aqui é um algoritmo, isso aqui é realmente só para entender a ideia da solução do problema. Passando isso para uma linguagem de programação, aí a gente precisa fazer de um jeito um pouquinho mais formalizado. Então, tá aqui, por exemplo, em Python, como é que seria, tá? Ah, então, de novo, não é minha intenção hoje vocês entenderem esse código, mas tá aqui, vocês podem dar uma olhada depois, porque eu vou deixar esses slides disponíveis para vocês, tá? Mas vamos, enfim, entrar nos detalhes dessa disciplina, né? Eu vou apresentar para vocês agora só um pouquinho do site, que tá fora do ar ainda, gente, eu não sei o que acontece. Mas eu sempre costumo deixar tudo organizadinho lá no site, tá? Para vocês saberem datas, esse tipo de coisa. E é aquele documento PDF que eu deixei tanto no Moodle quanto lá no Discord, tá? Eu vou passar agora aqui com vocês. Bom, antes de eu começar isso aqui, deixa eu aproveitar que a gente está no meio aqui mais ou menos. Eu gostaria de saber quem de vocês já ouviu falar de Python? Vocês podem usar essa ferramenta de levantar a mãozinha ali? Para eu só ter uma ideia de quantos já ouviram falar de Python, já mexeram com Python na vida, né? Talvez vocês tenham feito bases computacionais. A maioria dos professores que dão bases em geral costumam usar Python um pouquinho, né? Ah, tem bastante gente. Já ouvi, mas nunca usei também. Pode ser. Praticamente metade, beleza. Todo mundo aqui fez bases computacionais. Tem alguém que não fez? Abaixem a mão, aliás, né? Aqui agora. Porque tá meio loucura agora, né? Tipo, PI costuma ser dado no primeiro quadrimestre, tá sendo dado aqui no segundo. Então, eu tô perguntando se alguém não fez bases, que pode acontecer mesmo. Mas se você não fez bases, não se desespere, tá? O que eu vou dar aqui em PI é como se você nunca tivesse visto programação mesmo na vida. A ideia é que bases pode ser dado de maneiras muito diferentes, né? Tem gente que foca em ver planilha, em bases, então realmente eu não vou me não vou ter como certeza que você fez bases e já viu isso aqui. Mas eventualmente quem já fez bases pode já ter visto algumas coisas do tipo esses comandos condicionais, né? Alguma coisa de repetição também. Beleza, e a última pergunta. Quem aqui nunca teve aula presencial na UFBC? Ai, gente, um monte de mão. Essa é mais curiosidade minha mesmo. Ok. Espero que a gente volte a ter aulas presenciais em breve, porque é bem saudade de passar frio lá, é verdade. Hoje ia ser daqueles dias já, a gente vai começar a primeira aula passando frio. Ainda mais tendo aula. Eu nunca sei o que que é melhor, né? Ter aula no passar frio de manhã para ter a primeira aula ou passar frio às 11 para ter a última aula também. Sempre tem das duas. Então, é bem triste isso, né? Tem gente que nunca teve aula presencial ainda.
Eu estou com esse monte de ferramenta aqui que eu vou falar para vocês, né? Para tentar ter esse contato com vocês, porque se não for isso, a gente não. A gente nem se conhece, né? Não consegue nem conversar direito. Então, eu coloquei nesse PDF aqui para vocês verem. E aqui eu estou tentando descrever como é que vai ser a disciplina, né? Então, primeira coisa. Nosso meio de comunicação vai ser esse servidor lá no Discord, tá? Então, tenha certeza de que você está no Discord, porque é ali que eu vou conversar com vocês, tá? Então, já vou mostrar a tela dele aqui também para comentar algumas coisas, mas eu não vou ficar mandando e-mail o tempo todo com avisos pequenos do tipo, ah, começou a aula, né? Então, no Discord, eu vou fazer esse tipo de coisa. Eu vou lá falar, gente, tá começando a aula aqui, tá começando atendimento, liberei vídeo, liberei material, né? Esse tipo de coisa eu vou colocar no Discord. Por isso que eu quero todo mundo lá, tá? Ah, outra coisa legal do Discord é que vocês podem conversar comigo, né? Então, eu também não quero que vocês fiquem me mandando e-mails. Eu prefiro que vocês mandem mensagem no próprio Discord, que a gente tem tanto. Você pode mandar no canal do grupo lá, quanto diretamente só para mim. Ó, professora, não estou conseguindo fazer esse exercício aqui. Tá aqui uma parte da minha solução. Você pode me ajudar? Manda lá para mim. A ideia é essa. Além do Discord, a gente vai usar o Moodle, né? Para entrega de atividades. Então, todos vocês também já foram adicionados na minha turma do Moodle. Onde vocês foram adicionados ali é a principal, realmente. É ali que vai ter os exercícios que eu vou avaliar para contribuir na nota da disciplina, tá? Só que vocês também vão ser inscritos num outro curso do Moodle, tá? Isso vai ser feito amanhã. É um curso que a coordenação tá cuidando, tá? Eles colocaram alguns exercícios lá. São exercícios mais. Tem vários exercícios e alguns bem mais simples. Que tanto para vocês que vocês poderem treinar mesmo. E a gente vai usar em aula eles também, tá? Então, fiquem atentos a isso. Vocês vão receber um e-mail amanhã sobre esse segundo módulo. Entrem também, que a gente vai usar os dois, tá? Então, já peço desculpas por isso, porque eu vou ter o Discord, vou ter um módulo meu, vou ter o um módulo da coordenação, e a gente vai usar o Meet para fazer as aulas aqui. E se o site voltar, se Deus quiser, a gente vai ter o site para colocar essas. Para organizar essas coisas aqui, tá? Se fosse no presencial, a gente não precisaria de tanta coisa assim, eu acho. Mas eu tô gostando de usar o Discord, porque eu acho que dá uma ferramenta para a gente conversar aí que, mesmo presencialmente, não era tão fácil vocês virem um atendimento, por exemplo, né? Eu sempre oferecia atendimento, mas eventualmente você está em aula, você não pode fazer, então. Discord é bom porque você manda uma mensagem lá para mim, quando eu puder, eu leio, te respondo, né? Então a gente consegue conversar mais. A gente vai ter algumas videoaulas, por exemplo, isso aqui que eu estou gravando, né? Terminando aqui, já vai ficar disponível, eu vou subir no YouTube para quem não veio. E a ideia era colocar no site, então. Enquanto ele não está aqui, eu vou disponibilizar pelo Moodle, tá? Então, vou criar depois lá uma sessão para colocar esses videozinhos ali. Tem algumas aulas que vão ser dadas de forma síncrona, né? Então, por exemplo, todas essas da primeira semana. Só estou dando essas aulas da primeira semana de forma síncrona, porque eu realmente não consegui gravar nada, né, durante o recesso. Esse recesso foi muito. Eu não vi ele acontecer, para ser sincera. Para mim, acabou ontem o quadrimestre, o primeiro quadrimestre, já estamos começando agora o segundo. Por isso que eu vou dar essas primeiras assim, tá? A ideia dessas aulas síncronas, né? Então eu vou ter que dar umas 8 e umas 10, mas vão ser as mesmas, né? Porque é o mesmo conteúdo, é só porque eu tenho duas turmas mesmo. E eventualmente você se matriculou na turma das 8, porque às 10 tem outra aula. Então, por isso que eu vou dar essas duas, as duas aulas. Quando tiver aula síncrona, eu vou dar duas, né? E você pode participar da que você quiser, não precisa. Eu vou escrever lá, agora é aula da turma B8, mas participa se você puder, participa. Que mais? Ah, algumas das aulas.
Ah, eu vou. Na verdade, isso aqui eu vou comentar quando eu olhar o cronograma, tá? Aqui já tem alguns detalhes que. Principal que eu gostaria de falar aqui para vocês é isso de todas essas ferramentas que a gente vai ter que usar, tá? É, vocês, no nesse esquema aqui à distância, precisam conseguir se organizar bem para poder ficar de olho em todas essas ferramentas, tá? Mas o que eu realmente peço para vocês é ficarem de olho no Discord, tá? Não fico com ele aberto o dia inteiro, beleza, mas uma vez por dia, vai lá e vê se não tem nenhuma mensagem, tá? Como eu disse, já eu abro ele aqui para a gente conversar. Ah, o que mais tem aqui? A gente tem a ementa também, né? Explicando então todos os detalhes que a gente tem que ver. Recomendação é você tenha feito bases computacionais, mas como eu disse, né, não vai ser tão ruim se você não tiver feito. Tem alguns materiais aqui de bibliografia. Essa disciplina, por mais que esse primeiro livro que eu listei aqui é um livro bem bacaninha. Ele trabalha essa questão da lógica de programação sem falar de uma linguagem específica. Eu estou seguindo ele para fazer os nossos slides. Se você conseguir acesso a ele, beleza, você pode pegar ele realmente para dar uma lida lá. Mas para ser sincera, nessa disciplina não vale. Não faz tanto sentido você ficar lendo livros, né? É aquilo que eu falei da bicicleta. Você vai ter que pegar e aprender a fazer em algum momento. Tudo que eu vou dar nos materiais aqui, nos slides, nas aulas que eu vou apresentar, vai ser suficiente para você depois botar a mão na massa e fazer, né? Ah, então a ideia não é você perder tanto tempo lendo coisas, não. É você realmente fazer a coisa, tá? E aí, o cronograma, quero que vocês sempre fiquem olhando esse cronograma aqui, porque tá tudo separadinho ali de qual o conteúdo que eu preciso dar e como eu preciso dar, que é o principal aqui dessa coisa que eu quero comentar, tá, gente? Então, como eu disse, a gente não vai ter todas as aulas síncronas dessa forma aqui, e o cronograma tá dizendo para vocês quando que vai ser assim ou não, né? Então, essa primeira aula que a gente está tendo hoje é na forma síncrona, beleza? Amanhã também vai ser o formato síncrono e quinta também, tá? Então, só para lembrar, porque basicamente eu não consegui gravar nada antes. A semana que vem, que a gente tem uma aula só, porque a quinta-feira é feriado, na semana que vem eu já pretendo ter a videoaula gravada. Então, eu vou disponibilizar o vídeo para vocês no começo da semana, domingo, segunda-feira. Vocês já podem assistir. Fiquem à vontade para isso. Mesmo assim, eu vou estar na terça-feira aqui nesse mesmo link do Meet. E quando eu chamo de atendimento em grupo, é porque eu vou estar aqui. Vai ter vários de vocês aí, a gente pode discutir dúvidas dos vídeos, dúvidas de exercícios já, tá? Eu já vou começar a disponibilizar alguns outros exercícios também. Esses atendimentos, por enquanto, eu deixei um horário um pouquinho mais curto. Então, das 8h30 às 11h30 eu vou estar aqui. Você aparece a hora que você conseguir, tá? É importante você tem que aparecer em algum momento para tirar dúvidas, certo? Aí se a gente vê que, olha, não tá dando só essas 3 horas aqui, aí a gente tenta estender qualquer coisa assim. Mas por enquanto eu vou deixar nesse horário aqui, tá? Eu vou recomendar uma ideia específica, sim, mas essa questão mais específica de Python eu vou falar na aula de quinta-feira, tá? Eu falo para vocês certinho as coisas que a gente vai usar. Porque eu tô deixando para falar essas coisas mais específicas depois, porque a minha intenção nessa disciplina é bem essa. Amanhã a gente vai falar de algoritmos e começar a ver coisinhas básicas. E eu não vou falar de Python, tá? Então, porque eu não quero que vocês fiquem com essa coisa de eu preciso aprender Python. Mas bem lembrado isso daí. Ah, aí, né, na terceira semana aqui, a gente vai ter na aula do dia 5, eu só vou dar as videoaulas para vocês, vai estar lá. Na aula do dia 6, eu vou dar essa aula síncrona de exercícios. Então, a ideia é que eu vou pegar alguns exercícios daquele Moodle da coordenação lá, que vocês ainda vão ser inscritos amanhã, para a gente fazer alguns exercícios juntos, tá? E aí, aquele esquema, né? Como é aula síncrona, eu vou dar a mesma aula replicada às 8h, depois às 10h, para quem puder aparecer só em uma delas,
tem essa possibilidade, né? Na aula do dia 7, vai ter esse novo formato aqui que eu estou tentando experimentar, que é o atendimento individual, né? Então, eu vou ficar aqui no Moodle, no Meet, né, das 8h30 às 11h30, só que eu quero atender um aluno por vez, porque eu percebi nos outros cursos que eu dei, que muita gente ficava com muita vergonha de falar nesses atendimentos em grupo, né? A ideia do atendimento em grupo era todo mundo poder perguntar qualquer coisa, qualquer momento. Só que vocês têm muita vergonha. Não sei por quê, porque vocês não estão nem se vendo. Mas ainda assim, a gente ficava sem perguntar. Então, o atendimento individual é mais para isso também. E no atendimento individual, você pode... Ah, eu fiz assim, a minha solução é essa. Aí a gente discute exatamente ela. Nos atendimentos em grupo, eu não quero que você venha e fale exatamente o que você fez. Eu quero que a gente discuta as ideias e tudo mais, dou dicas, né? Tranquilo. Eu só não quero que você coloque aqui na tela, tá aqui meu código, vê se está certo. E aí o atendimento individual vai servir para isso. E aí, para ficar bem organizado, né, a gente vai tentar fazer essas inscrições pelo Discord, tá? Então você vai lá e escreve, ah, eu quero ser atendido agora. Se 7 minutos eu vou atender o próximo, a gente faz uma filazinha lá. Vamos trabalhando nisso juntos, tá? Então, tô avisando aqui como é que vai ser, mas conforme as aulas forem indo, eu vou conversando com vocês. Por isso que é importante vocês estarem no Discord e sempre atentos também ao Discord. Aí, dia 12 já vai ter a entrega dos primeiros atividades que a gente vai ter, tá? Então, tá aqui o cronograma já dessa. Eu não vou ler todo ele agora, tá? Mas todas as aulas estão aqui. O formato, né? Então, vai ter só as videoaulas assíncronas, ou vai ter as videoaulas com atendimento, ou eventualmente vai ter a sala síncrona aí de exercícios. Ah, boa pergunta. Os atendimentos em grupo eu não vou gravar. Não estava pensando, não estou pensando em gravar, porque eu estou fazendo eles no mesmo dia que eu estou dando as videoaulas, né? A ideia é realmente a gente ter uma coisa a mais aqui, né? Acho que não compensa gravar, não. Os últimos atendimentos das outras disciplinas que eu dei, ficava todo mundo em silêncio. Às vezes alguma pessoa perguntava, vamos ver como é que vai rolar nessas turmas aqui. Então, a ideia é vocês realmente participarem disso aqui. Porque nesses atendimentos eu não vou dar nada exatamente de novo, né? A ideia é realmente só tirar dúvidas aqui. Agora, as aulas síncronas, por exemplo, que é o que eu chamo de aulas síncronas, isso eu vou gravar, porque aí tem conteúdo novo aparecendo ali. É importante vocês ficarem de olho nesse cronograma, porque não é algo que eu posso dizer assim, ó, toda terça vai ter o atendimento, toda quarta vai ser assim, toda quinta vai ser assim. Infelizmente, eu não consegui fazer esse tipo de divisão aqui, tá? Eu preferi fazer uma divisão que fizesse mais sentido para a disciplina. Então, assim, eu vou dar tantas aulas da parte do conteúdo, aí a gente vai fazer uma aula de exercícios e aí eu dou o atendimento. Então, eu fiz uma divisão mais ou menos desse tipo, tá? Por isso que eu não coloquei ali toda terça é isso, toda quarta é isso. Então, fica de olho realmente no cronograma. Deixa eu continuar aqui, o que mais? Ah, e só para no final aqui, a gente vai ter uma prova teórica que está marcada lá para o dia 5 de agosto. Então já está aqui também a data dela. E a prova de recuperação eu acabei deixando para esse quadrimestre também. Então vou fazer mais um teste aí com vocês. Eu já fiz de todo tipo prova de recuperação, de deixar para o próximo quadrimestre e deixar para esse mesmo. Eu acho que para esse aqui vai para essa disciplina funciona deixar no mesmo, tá? Então, já está aqui também marcado. Nessa disciplina a gente tem bastante várias atividades práticas, né? Então que você vai escrever o teu código num arquivinho lá e vai mandar no Moodle, que a gente vai ver também detalhes de como é que o Moodle funciona depois. Não hoje, mas a gente vai ver sim. E nisso aparece muito, muito caso de compartilhamento de códigos, tá? Então, vocês aí, lá no grupo de vocês que vocês têm no WhatsApp, trocam código à vontade.
Espero que não vocês, eu tô falando aqui. Em geral, tem aluno que faz isso, mas vocês não vão fazer isso, né? A ideia dessa disciplina é você aprender a fazer aquela coisa. Claro que você pode e deve discutir com seus colegas. Ah, esse exercício aqui eu não sei nem por onde começar. Então, beleza, vamos entender esse negócio, vamos pensar numa ideia aqui, vamos escrever um algoritmo juntos, eventualmente. Mas evitem copiar, basicamente, né? Tanto de um colega quanto de alguma fonte na internet. Porque os exercícios que a gente vai ver, gente, são muito simples. Tem vários aí que vocês podem facilmente encontrar a solução. Mas não é para vocês fazerem isso, claro. Qualquer coisa que seja detectável aí como fraude, plágio. Nessa, para mim, é inadmissível, tá? Então, eu tenho esse, eu coloco, eu tenho essa sessão inteira sobre plágio aqui no meu site, ou, né, no documento de plano de ensino que eu passei para vocês, que é justamente porque realmente eu fico muito chateada quando eu pego esse tipo de coisa, tá? E quando eu percebo que um copiou do outro, que copiou da internet, que fez alguma coisa assim, realmente, que não devia, tá? Tem inclusive um documento que alguns professores elaboraram, que vocês podem ver depois, com bem mais detalhes assim do que a gente realmente não quer que você faça. Então, ó, você não pode enviar para avaliação algo que não seja seu, né? Por mais que você tenha pego aquilo lá e transformado palavras, não pegou um texto de alguém e transformou algumas palavras, não é seu, né? E a gente detecta esse tipo de coisa, tá? Então tomem cuidado com esse tipo de situação. Deixa eu ver o que mais. Aí eu falo tudo isso também porque se eu detectar plágio, qualquer tipo de coisa, para mim você está com F. Vocês vão zerar as notas de todas as suas tarefas. Ah, professor, tinha duas linhas só que eu copiei. Beleza, tá zerado a sua nota em todas as atividades da disciplina. Você tá com F e vai direto para recuperação. Ah, tá, então eu não gosto de ter essa conversa, mas eu tenho que ter porque realmente é muito comum e é muito chata a situação. Mas para mim também, não pensem que eu gosto de chegar lá e falar que está reprovado. Realmente é uma situação bem chata. Eu passo alguns dias chateada, um dia pelo menos sem dormir, porque um aluno foi lá e fez um negócio desse, tá? Então eu falo já no começo que é para a gente tentar evitar esse tipo de situação, tá? Isso aqui é uma coisa já que vale de qualquer caso, gente. Qualquer dúvida que vocês tiverem, não só de caso de plágio, não. Qualquer problema, qualquer dúvida que vocês tiverem, conversem comigo, tá? Eu coloquei o Discord para a gente ter esse canal de comunicação, que é para vocês poderem vir e falar, professora, não deu essa, não tá dando, eu não estou entendendo o que você está falando, as aulas não estão funcionando, esses exercícios não estão funcionando, essa data aqui não vai funcionar. Vai lá e fala, gente. Pode falar sim, tá? Eu estou aqui para ouvir vocês. Não estou aqui só para jogar um monte de conteúdo para vocês, não. Ah, beleza? Sobre as atividades, né? Então, a gente vai ter exercícios de programação, que eu chamo de EP, e a gente vai ter alguns exercícios teóricos, ET. Gostei dessa sigla, agora eu vou ter que usar. Todos eles vão ser entregues lá no Moodle, tá? Tanto o enunciado vai estar lá, qual que é o peso de cada um vai estar lá. A data de entrega já está definida aqui, mas os exercícios estão lá. Ah, então é aquilo que eu falei, olha, eu já coloquei as datas de entrega aqui porque eu pensei no cronograma como um todo, né? Então eu sei que a gente vai terminar com comandos sequenciais de modularização no dia 8, se não me engano, de junho, alguma coisa assim. Então eu tenho até o dia 12 para vocês entregarem. Então eu fui pensando nesse sentido. Vocês podem chegar para mim e falar, dia 10 de julho está impossível para a gente fazer, dá mais uma semana para a gente? Beleza, gente. Vem só me explicar alguma situação aí, a gente conversa, tá? Alguns aqui, por exemplo, dia 5, não, nem esse, nenhum aqui é super rígido, mas também não é para vocês ficarem abusando, né? Me dá mais 2 meses aí para eu terminar esse negócio.
É para vocês terem um período aí de entrega, né, razoável, para vocês não deixarem passar muito. Eu já tive experiência de deixar, entrega tudo no fim do quadrimestre. Não funcionou também. Então, por isso que eu estou tentando deixar essas datas um pouquinho mais espaçadas aqui, mas ainda assim, para vocês tentarem, para ser possível de ser feito, né? Não vou estar dando atividades semanais para vocês, mas a cada 2, 3 semanas aqui tem alguma coisa assim para ser entregue. Tanto os EPs quanto os ETs estão divididos em 5 tópicos, porque são 5 grandes tópicos de conteúdo que a gente vai ver, né? Então é aquilo que eu falei para vocês: sequenciais, seleção, repetição. Seleção aqui é a condicional, lá que eu tinha comentado, né? Esses três são básicos. Vetores e matrizes são realmente coisas para manipular dados, que é muito importante também. Essa disciplina tem informação no nome, a gente está querendo mexer com informação, tá? E vetores e matrizes entram também aqui. Então, esses 5 grandes tópicos aqui que a gente vai ver. Ah, e vocês vão ter acesso, então, aos que eu estou chamando de EPC, que são os exercícios de programação da coordenação. Então, como eu disse, vocês vão ser inseridos no Moodle deles amanhã. E aí, na quinta, a gente já vai usar esse Moodle deles aí também, tá? Esses exercícios não vão valer nota, eles são para treino, para vocês estudarem, para a gente fazer, a gente vai fazer alguns juntos também, tá? Eu vou dar um bônus depois, eu vou explicar daqui a pouco a nota. E eles não têm esses prazos específicos que eu coloquei, né? O prazo final deles é único até o dia 6 de agosto. E isso aqui é rígido, esse aqui é um prazo rígido mesmo, que é da coordenação e eu não tenho controle sobre isso, tá? Todas essas atividades devem ser feitas individualmente, né? Então, nesse sentido, olha, eu sentei na frente do meu computador, do meu tablet, o que quer que seja que você consiga aí para fazer essa atividade, eu escrevi a minha solução, é minha, tá? Eu conversei com meu colega, conversei. Eventualmente, até bom você escrever no tal, olha, eu conversei com fulano para fazer isso aqui. A gente discutiu as ideias lá, tá? Para não ser pego de surpresa depois eu falar que vocês copiaram, tá? Mas também não abuse dessa coisa, gente. É como eu disse, vocês vão podem conversar entre vocês, discutir ideias, né? Não é, olha, faz nessa linha, escreve exatamente isso aqui nessa linha. Esse tipo de coisa já começa a ficar abusivo, tá? E essas atividades, por elas terem esse prazo bem maior, não vão ter substitutivas, tá? Aí, como é que a gente vai fazer a avaliação, então? Eu vou ter a prova teórica, a gente vai ter esses exercícios de programação, e vai ter os exercícios teóricos. A prova teórica vai valer 45% da nota, os exercícios de programação também. E os exercícios teóricos, 10%. Eles são bem menores mesmo, tá? Não é porque eles são menos importantes. Eu só estou dando um peso menor, porque vai ter menos desse tipo de coisa. Daí, como é que vai ser calculada a média final? E os exercícios de programação da coordenação podem valer um bônus de até um ponto na média final. Proporcionar a quantidade de exercícios que forem entregues corretamente. E também está aqui descrito certinho como é que vai ser o conceito final, tá? Apesar de eu estar lendo todas as sessões do site com vocês, eventualmente vocês vão lá e leem com mais detalhes, né? Eu não li nada disso aqui, por exemplo, né? Como é que exatamente vale, qual que é a nota de cada exercício de programação? Mas esse documento está disponível para vocês. É porque eu não quero me alongar muito, gente. Eu achei que ia ser menos tempo. Essa aula já foi 1h20. Tem uma recuperação, né, para quem ficar com F ou D. Eu prevejo também avaliação teórica lá substitutiva, né? Se você teve algum problema, que é bem possível, ainda mais nesses tempos loucos que a gente está vivendo. Me avisa o quanto antes que a gente marca um outro horário. Eu não marquei, se vocês olharem no cronograma, né? Eu não marquei exatamente uma data lá que vai ser feita a substitutiva, porque eu vejo que preciso muito pouco disso. Às vezes, um ou dois alunos precisam, eu consigo conversar com essas pessoas individualmente e marcar um horário bom para todo mundo.
Não quero gastar uma aula da disciplina para isso, tá? Eu prefiro gastar fazendo exercício, qualquer coisa do tipo. E, só para finalizar, eu quero mostrar o Discord para vocês. Ah, certamente tem um grupo de WhatsApp dessa matéria, viu? E a galera tá escondendo. Eu costumava até colocar o link na minha página desses grupos de WhatsApp. Eu nunca entrei particularmente, mas vocês, geral, têm. É bom realmente ter um lugar para vocês conversarem. Mas eu gostaria muito que vocês tentassem usar o Discord, principalmente quando for coisa que eu possa ajudar, né? Então, ah, professora, esse exercício aqui, o enunciado, não faz sentido nenhum. É só eu que vou ajudar vocês a entender o enunciado. Então, vem aqui. Eu criei canais específicos. Então, para quem nunca usou o Discord, só para dar uma visão geral aqui, né? Vocês estão vendo, né? Deixa eu ver. Aqui. Só para quem não usou, né? Bem aqui no canto esquerdo, então tem um monte de bolinhas, são os servidores que vocês têm. Eventualmente vocês têm mais de um. Eu tenho um aqui para cada disciplina que eu faço, tem workshop que eu já organizei aqui. Então eu acho que é uma ferramenta bem bacana, assim, para essa comunicação mais direta. A nossa bolinha aqui de PI. Aqui no logo um pouquinho para a direita, mas mais ainda nesse canto esquerdo, a gente tem alguns canais, né? Então, canais de texto. Vocês entrando no servidor, a primeira coisa que vocês veem é essa mensagem de boas-vindas, né? Então, tá aqui o plano de ensino. Conversem comigo por aqui. E primeira coisa, modifique o seu nome nesse canal, só para eu ter certeza que você está nessa disciplina, tá? Então você. Por exemplo, eu vou vir aqui, vir no meu nome, clicar com o botão direito, alterar apelido. Vai mudar só aqui, tá? Então, eventualmente, você gosta de usar esse apelido estranho que você deixou aí em outros lugares, só vem aqui no nosso e altera o seu apelido, para eu ver quem é você, tá? Gente, tem muito nome estranho nesse negócio. Ó, luvas, pelo amor de Deus, muda seu nome aí. Sim, é bom eventualmente vocês instalarem o aplicativo do Discord, tá? Porque ele tem mais ferramentazinhas. Eventualmente eu precisar conversar com algum de vocês, dá pra gente conversar aqui mesmo, eu ligo para alguém, alguma coisa assim. Aqui também nos canais de texto tem esse canal de atendimentos individuais, que é para aquela inscrição nos atendimentos individuais. Então você vem aqui e coloca eu. Sei lá, coloca seu nome ali, ó, quero ser atendido, né? No dia que eu estiver dando atendimentos individuais, eu vou vir aqui e ler isso daqui na ordem, tá? Tem uma parte de dúvidas, né? Então, alguém já colocou aqui uma dúvida. O site tá mesmo, gente. Meu Deus, eu não sei o que fazer com esse site. O enunciado aqui tá estranho, professor. Ah, tá fora do ar, não achei o vídeo, qualquer coisa. Coloca aqui, tá? Ah, você se entregou. Eu não sabia quem que era com aquele apelido estranho lá. Aviso, só tá para eu escrever, tá? Então a ideia é que eu vou vir aqui, por exemplo, como eu fiz agora, né? Ó, tá começando a aula agora, vai lá no Meet, vou estar lá. Ah, hoje é dia de atendimento individual. Começa a anotar ali. Ó, hoje é dia de atendimento em grupo, tá? Então eu vou colocar aqui. Ah, gente, liberei o vídeo. Ah, o site voltou, graças a Deus. Ah, tá lá no mundo. Qualquer coisa assim, eu vou ficar colocando aqui. Sempre que alguém colocar alguma coisa num desses canais de texto, vai aparecer uma bolinha aqui do lado, né? Não sei se vocês conseguem enxergar. No meu aqui tá do lado do log aqui. Porque tem mensagens ali que eu ainda não vi, né? E aí ele mostra para mim essa linha vermelha. Ó, daqui para baixo é novo para você, porque você ainda não viu. Mas tem muito aluno das disciplinas anteriores que eu estava dando que conseguiam chegar no fim do curso e não ver os avisos que eu deixava ali, gente. Então, por favor, olhem para esse negócio aqui, tá? Esses canais de voz, então, quando a gente clica aqui, a gente já fica. A gente entra nesse canal, né? E eventualmente quem estiver ali também pode conversar.
A gente pode até usar isso aqui em algum momento, né? Então, por exemplo, eu tô num atendimento geral aqui, mas tem um aluno realmente precisando falar comigo. Eu vou ali rapidinho e falo com ele enquanto os outros esperam, uma coisa do tipo. E aqui no lado mais à direita, realmente é quem está disponível aqui, né? Então, a gente consegue ver quem está online, quem ainda não está. É preocupante que a gente tem 68 alunos ao todo e a disciplina tem 100. Então, se vocês pegam esse grupo super restrito do WhatsApp de vocês e avisa lá que tem essa ferramenta aqui, tá? Que é para vocês aproveitarem. Assim, então quando você pega aqui qualquer pessoa que está disponível e você também clica em cima dessa pessoa, vai aparecer ali conversar com ela, né? Vou mandar um oi aqui para esse. A gente está agora numa mensagem, num chat privado. Então, vocês podem e devem usar o chat privado para falar comigo também. Manda mensagem ali, olha, eu comecei a fazer esse exercício, a minha solução é essa, manda o seu arquivo, manda uma foto da sua solução para mim e a gente discute, tá? Ah, então, o que eu quero é que aqui nesse canal geral de dúvidas são coisas que todo mundo pode se aproveitar, professora. Eu não tenho ideia de por onde começar. A gente discute aqui. Agora, você já começou, né? Tem lá a sua solução parcial, qualquer coisa assim, tira uma foto ou manda o um arquivo para mim, só para mim, né, para a gente discutir. Eu realmente sempre tento responder vocês o mais rápido possível, porque eu estou sempre aqui na frente do computador. Mas é que eu tenho outras coisas para fazer, então. Não, não mande só um oi e espere eu responder, mas já manda dúvida lá. Quando assim que eu puder, eu vou lá e respondo vocês, tá? Quando a pessoa responde, também fica lá um avisozinho lá que está respondido, certo? Sai, surge uma bolinha nova aqui do lado do extremo esquerdo. Bom, acho que é isso que eu queria falar para vocês. Nessa primeira aula, né? Realmente só para dar uma apresentação aí da disciplina de mim, né? Para a gente tentar quebrar o gelo, né? Porque a gente não se encontra nem nada disso. É isso, alguém tem alguma dúvida? Eu acho que eu respondi tudo que estava aqui no chat. Amanhã a gente já vai começar com conteúdo mesmo, né? E na quinta a gente fala um pouco mais dessa parte prática. E aí eu pretendo realmente mostrar as ferramentas que a gente vai precisar usar. Amanhã eu já devo falar alguma coisa só para vocês tentarem ir instalando coisas, né? Quem precisar, para quinta-feira. E aí quinta-feira a gente vê o Moodle também certinho, tá? Não, aliás, deixa eu ver. Tô com o Moodle aberto aqui em algum lugar. Aqui. Então, a nossa. Vocês vão ter no Moodle de vocês, eventualmente outros também, mas a nossa disciplina está aqui. Eu coloquei uma fotinha, que é a fotinha que está no site. Aí eu fico muito triste quando eu falo do site, está fora do ar. Para vocês distinguirem que essa é a nossa, né? Que vai estar lá as nossas atividades mesmo. E vocês vão ser inscritos amanhã nesse aqui, que é a coordenação, tá? No nosso, por enquanto, não tem nada, né? Eu coloquei ali o plano de ensino, que é esse PDF que eu mostrei agora para vocês. Os links importantes também para vocês. E eu vou preencher isso aqui, porque eu ainda não fiz mesmo, com o tempo, com as atividades que é para vocês entregarem, né? Vou ter que colocar aqui também, vou inserir alguma coisa aqui para liberar esses vídeos aí. E os slides também, para liberar esses slides. Beleza? Beleza, então. Então é isso que eu tinha planejado. Eu vou cancelar aqui a gravação.
Quando adicionados no Moodle, a coordenação amanhã. Eles prometeram que amanhã todo mundo vai receber um e-mail lá. Eles só não fizeram antes justamente para vocês não tentarem, não confundirem muitas coisas, né? Porque a maioria das outras disciplinas vai ter também esse Moodle em separado. Então, eu já adicionei vocês lá no fim de semana. E aí, amanhã, vocês vão ser adicionados no da coordenação. Se vocês não forem, não receberem um e-mail, me avisem amanhã de noite. Que aí eu não esqueçam de me avisar, porque aí eu consigo falar com eles para eles te adicionarem antes da quinta-feira, né? Na quinta-feira a gente realmente vai usar isso daí. Ah, os exercícios, eles vão. É só esses da primeira semana que. Aliás, desculpa. Esse do tópico 1, né? Que é para entregue até 12 de junho, eu vou disponibilizar neste fim de semana. Eu não disponibilizei ainda, eu já tenho esses prontos. O resto eu não tenho pronto, é por isso que eu não disponibilizei. Mas esses do tópico 1 aí eu já tenho pronto. Eu só não disponibilizei que é para vocês não começarem a fazer antes da gente ver exatamente todas as. Porque eu sei que tem gente aqui que às vezes já consegue fazer tudo aquilo lá, né? Mas eu quero mostrar algumas práticas, né, para vocês. Então, ah, aqui é melhor escrever desse jeito. Eu quero sempre que vocês façam. Escrevam o nome de vocês, esse tipo de coisa, né? Então, quando eu falar desses detalhes, aí faz mais sentido eu disponibilizar. Então, esses para entrega dia 12 de junho, eu já disponibilizo nesse fim de semana, mas também a gente vai ver na semana que vem realmente conteúdo para responder de certinho. E aí, os próximos, eu certamente vou disponibilizar com pelo menos um mês de antecedência. É como eu disse para vocês, eu, né, acabou o quadrimestre, o Q1 ontem. Eu comecei a fazer essas coisas agora. Mas isso eu consigo fazer, assim, disponibilizar as coisas com mais antecedência. As videoaulas, por exemplo, né, minha intenção é disponibilizar para vocês sempre na segunda. E aí vocês podem já assistir assim que ficar pronto. Ou vocês esperam, né? Ah, tá marcado lá que na terça-feira vai ter essas videoaulas aqui. Vocês podem pegar e assistir só na terça-feira. Mas vai ficar disponível lá para vocês. Mais dúvidas? Então, eu vou parar a gravação aqui, e aí a gente pode continuar aqui, quem quiser. Quem não quiser, pode ir.